Boa tarde, queridos amigos. Realmente é preciso segurar o coração com as mãos para falar no tema e aqui, onde foi durante muitos anos o local onde Chico vivia. Mas recordar é viver. Não quero fazê-lo com tristeza. Espero fazê-lo com muita alegria. Nós ouvimos uma magnífica palestra sobre Emmanuel, o grande educador. E é sobre Emmanuel, o grande educador, que eu gostaria de estar lembrando exatamente o percurso de um espírito através de reencarnações e a responsabilidade do mundo espiritual quando dá tarefa a estes espíritos. Emmanuel, com tarefas apostólicas, em outras encarnações, vem vindo através de séculos e de milênios, trazendo a responsabilidade do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Nós sabemos o convívio dele com o Mestre, através das obras de Chico, de seus romances, das obras todas de sua vida como apóstolo querido. E os projetos no mundo espiritual são escolhidos muito melhor que se escolhem aqui na Terra, para ser o médium de um apóstolo como Emmanuel. É claro que teriam que escolher outro apóstolo de um nível de superioridade, mas de igual ou um pouco menos, porque nós conhecemos o que é um mentor. O mentor tem uma dificuldade muito grande se o seu médium tiver uma diferença enorme de espiritualidade. Então, quando estudamos Emmanuel e lembramos de sua trajetória, automaticamente estamos estudando o percurso de nosso Chico Xavier, dupla inseparável. Por que dupla inseparável? Porque o projeto do mundo divino, ao fazer esta escolha, fez o seu projeto de reencontro. Ele que vai buscá-lo em Pedro Leopoldo. Foi buscá-lo naquela cidade de Pedro Leopoldo pequena. E foi trabalhando e fazendo a recordação daquele seu companheiro, daquele apóstolo de vidas e vidas. Depois, era preciso que Chico, como encarnado, fosse caminhando por seus pés aqui no planeta. É Emmanuel também, e através deste compromisso, que ele vai encaminhando Chico a Uberaba. Claro que este médium sentiu dificuldades, eu diria, não deste convívio e disto tudo que ele esperava no futuro, mas quem de nós não sente algo de temor, de susto a ter que enfrentar uma coisa diferente? Hoje eu confesso a vocês, estou tremendo para falar do assunto, mas se tremer demais vou me segurar aqui na tribuna e tenho que dizer, tenho que confessar a vocês, porque isto é exatamente aquilo que Chico um dia, quando saiu de Pedro Leopoldo e veio para Uberaba, ele pensava: deixo família, deixo minha terra natal. Aquele mineiro daquela cidade pequena ia enfrentar outro tipo de sociedade terrestre, mas confiou no seu mentor. Confiou nele como vinha confiando durante todo o tempo que ele viveu em Pedro Leopoldo. Veio para Uberaba. Mas este mentor estava tão atento ao seu discípulo que nos seus dias de tristeza disse a ele: Chico, fica assim triste, não chora. Você vai encontrar em Uberaba sua nova família.
E quantos familiares ele encontrou aqui em Uberaba? A nova família que ele encontrou aqui. Quem diz que não é família do passado? Lógico, era o médium que vinha buscando e reencontrando. Mas dentro dessas famílias, vocês me permitem que eu vou fazer uma regressão no tempo. Não é elegante a gente usar dados nossos e falar de nossa pessoa numa tribuna. Mas vocês não pensem no que eu vou dizer sobre a nossa pessoa, Galves e a minha. Pensem na obra que Chico fez. E é por isso que eu peço que vocês retornem comigo a 1959. Uma caravana vinda de São Paulo e trazendo espíritas, espíritas com responsabilidade. Dr. Luiz Monteiro de Barros, Espartaco Guilhardi, Jordão, presidente da FIESP e outros. Entre esta caravana, um casal que não tinha responsabilidade nenhuma dentro do espiritismo e muito menos conhecimento. Estava chegando, talvez por curiosidade do fenômeno. Chico já despertava este fenômeno há algum tempo. E isto era este encontro. Este casal tinha uma vida diferente. Era bastante jovem e a condição financeira lhe permitia viagens, longas viagens, conhecendo o mundo, festas, festas de uma sociedade diferente. E por que não dizer, bastante imaturos, ainda não lembrando da responsabilidade. Religiosos? Claro que religiosos eram. Tão religiosos que todo domingo a moça ia à missa, na missa das 6, comungava e achava que já estava quites com a espiritualidade. Era o que tinha aprendido, não mais que aquilo. Então, este casal veio conhecer o Chico. Mas Emmanuel havia dito que ele conheceria a sua família, mas disse também uma frase: quando ela chegar, eu apresentarei a vocês, a você. Chico reconheceu depressa o casal. O casal, ainda absorto naquelas festas e naquela vida, teve mais dificuldade de conhecer o Chico. Mas uma companheira muito querida, sobrinha de Eurípides de Barçanuf, Dora Vilela, ao apresentar-me ao Chico, disse assim: meu nome não é Nena Galves. Foi um apelido carinhoso que os espíritas me assumiram pelo carinho que eu tinha, o apelido de Nena, na família. Mas diz Dora Vilela: Chico, nossa irmã, chama-se Encarnação. Chico faz um trocadilho apertando a minha mão. A Encarnação ainda fará muito nesta encarnação. Não entendi o trocadilho. Sinceramente, não entendi o trocadilho. Muito mais tarde, eu imaginei. Ele esperava de mim realmente alguma coisa. Mas, para surpresa da caravana, Chico distinguiu muita atenção ao casal. Chamou Galves pelo nome de Chiquito. Só a mãe o fazia. Isso também o assustou. Era um cafezinho aqui, um copo de água lá, chamava sempre alguém. E Galves ficou preocupado. Disse: nós não nos conhecemos. Meu Deus, será que eu vou morrer logo? Por que tanta gentileza? E eu disse: não, morrer eu não sei. Mas eu também percebi que ele tinha muita gentileza para conosco. Imagina, não era desencarnar, era viver. Mas vocês sabem muito bem aquela beleza da peregrinação que era. Chico era um educador.
Nossa Sônia falou belíssimamente. Companheiro de Emmanuel, educador de almas também. Chico convida para a famosa peregrinação. Fomos juntos a caminhos que desconhecíamos. Caminhos de dor e de sofrimento. Aquele casal que frequentava outras festas, outras residências, foram visitar outras casas. Na peregrinação, ficamos ao lado de Chico. E fazia muito calor. Sempre a anfitriã da casa oferecia um copinho de água ou um café se fizesse frio, enquanto Chico lia uma mensagem do Evangelho. Depois dava a mensagem, que nada mais era que alguma coisa para que sustentasse durante algum tempo. Dinheiro num envelope. Também não pensei o que fosse aquele envelope, achei que fosse um bilhete. Mas ao entrar naquela casa simples e olhar as paredes, sentir o odor daquela falta de higiene e aquele perfume que eu não estava acostumada, era outro odor, não aquele. Eu já senti qualquer coisa como dizendo alerta. Vem a dona de casa com uma bandeja e copinhos de água. Meu pensamento voou rapidamente. Será que lavou bem o copo? E a água, de onde terá sido recolhida? Graças a Deus, não rejeitei o copo de água. Chico pegou a água da bandeja, o copinho, e ao oferecer-me, ele já tinha lido meu pensamento. A água ficou leitosa. O perfume mudou todo o ambiente da casa. A casa já não cheirava aquele odor característico. Era perfumada. E eu, ao tomar aquela água, fiquei toda perfumada. Mas não foi um perfume que terminou. Eu tomei da água viva. Foi aquela água que acalmou uma sede que trazia de muito tempo, sem saber o porquê, através daquela situação daquela pessoa que tem tudo, mas não sabe o que mais quer. Tudo é fugaz e tudo passa logo. É aquela vida de quem tem muito e não tem nada. E a felicidade passa rápido, porque não é felicidade. É só uma coisa objetiva, material, da terra. Perfumes caros, roupas bonitas, viagens que terminam, mas que trazem muito pouco a alegria da alma. Depois desta visita, o milagre aconteceu. Não como eu pensava. Aconteceu de uma maneira diferente. Quem toma dessa água viva não pode deixar de retornar. Então nós voltávamos a Uberaba mais a miúde. E aquilo foi entrelaçando uma amizade bonita entre Chico, Galves, Nena, a família. E começamos a aprender o que era realmente ser espírita cristão. Porque nos livros o espiritismo ensinavam teoricamente, mas a vivência ao lado deste homem, deste médium, tão humano, tão igual a nós, que nos parecia que aquele companheiro era algo realmente tão igual que nos compreendia profundamente. E nos compreendia assim, e nos desculpava a ingenuidade e a incapacidade de sentir a grandeza dele ao estarmos perto dele. Então estas viagens permaneceram mais e ficamos naturalmente mais ligados. Chico nos convidou a ir a nos hospedarmos em sua casa. Certa vez, numa entrevista, me perguntaram: como a senhora teve a ousadia de convidá-lo
a senhora serem seus anfitriões. Eu disse, mas não fomos nós que o recebemos primeiro. Ele nos recebeu primeiro em Uberaba. Ofereceu-nos a casa e a chave da casa. Vocês imaginam a chave da casa. Nessas idas e vindas a São Paulo, o Chico sentiu que nós precisávamos ter um pouso. Que pouso? O ninho espírita. Nos faltava este ninho. E foi através de Chico e Dr. Bezerra comunicando estas mensagens que Chico foi nos orientando e Emmanuel também. Certa vez, falando com Chico sobre as dificuldades vividas numa casa espírita, porque depois que se tem um convívio mais de perto com Chico Xavier, é realmente muito difícil. É a água e o vinho, muitas vezes. Então, Emmanuel ao lado respondeu ao Chico: diga à Nena que de agulha em agulha se faz a meia. Realmente também aquele recado, para mim, foi assim como: mas que meia é essa? Ela estava no começo. Só a ponta da meia. É aquelas 5 agulhas que antigamente se passava de ponto a ponto as agulhas. E essas mensagens vieram e nós fomos fundar Centro Espírita União. Dos ensinamentos de Jesus e Kardec. Quem deu o nome? Chico disse que Bezerra tinha escolhido o nome. E no início falou-se em templo. Emmanuel corrigiu imediatamente. Templo não. Pode dar um duplo sentido. Centro Espírita União. Dos ensinamentos Jesus Kardec. Olha, o compromisso começava no nome. Jesus Kardec. Não tínhamos o direito de polarizar talvez aquilo que tinha vindo através destes espíritos magníficos e através de Chico. Claro que, depois de sermos Chico aqui em Uberaba, ser nosso anfitrião, nós oferecemos a nossa casa em São Paulo. Então, era realmente muito agradável viajarmos com Chico, Eurípides, Vivaldo, irmos em São Paulo, Chico fazia o tratamento. Muitas vezes se perguntava, como é ficar com Chico assim tanto tempo? Realmente, como é difícil pensar de ficar com Chico tanto tempo, com um médium, com um espírito de uma elevação tão diferente, tão grande. Mas é que Chico sabia descer e nos compreendia profundamente. Tanto nos compreendia que adorava ouvir uma anedota contada por Gauss. Gostava às vezes das minhas impropérias, das coisas que eu dizia, do meu jeito estavanado. Ia para a cozinha, fazia as receitas e os doces. E enquanto mexia um creme numa panela, eu me atrevia a falar e às vezes falava demais. Certa vez, numa entrevista, me perguntaram: do que a senhora se arrepende mais nesse convívio que teve com o Chico? Eu pensei e respondi: de falar muito e ouvir menos. Porque muitas vezes era a hora da gente precisar ouvir. Ah, como ser bom ouvir uma pessoa perto dizendo assim, com o carinho que ele tinha e com a profundidade que ele falava. Meu Deus, que beleza! Mas voltando, uma vez na cozinha, fazendo um doce, porque eu tinha a alegria de fazer os pratos que ele gostava, e ver como ele comia e saboreava na mesa, enquanto conversávamos de tudo. E no chá da noite, as conversas também eram grandes. Nunca perguntamos
Chico, onde está meu pai, minha mãe, que ele os conheceu? Eu queria tanto uma mensagem dos meus entes queridos, que realmente Galvez e Nena não tem. A irmã de Galvez que comunicou foi através de um cunhado de Galvez, seu esposo. Nós nunca pedimos uma mensagem, mas que mensagem haveríamos de pedir se eu a tinha a própria domicílio constantemente, dia e noite? Certa vez, mexendo esse creme, Chico, ao lado da panela, eu disse assim: sabe, Chico, era a hora da confissão. É um exemplo, lembrei-me agora dele, ouvindo a palestra de nossa Sônia, tão bonita. Sabe, Chico, você conhece nossa história. Eu sou de origem espanhola, de pais imigrantes. Meus pais não admitiram que eu estudasse. Não por falta de recursos, porque meu irmão estudou, mas eu, nem ganhando bolsa, pude estudar, porque ainda aqueles conceitos antigos, a mulher devia saber menos, não tinha o direito, como hoje, graças a Deus, nós temos. Chico olhou bem para mim, parou de mexer o creme e disse assim: Nena, sua mãe foi uma sábia, seu pai também. Você, se tivesse estudado, em qualquer profissão que você escolhesse, você ia se distinguir. Não vejam como elogio, era o Chico em sua bondade divina. Ele dizia: você teria possibilidade a fazer muitas coisas, se distinguiria na sociedade, mas você não teria família, não aguentaria o problema da família, não se submeteria ao que a família muitas vezes exige de renúncia. O seu lar e sua família foi o melhor diploma que você poderia ter tido nesta encarnação. Chico me tranquilizou a alma, mas a sede de estudar eu sempre tive. Sou autodidata e, com muita alegria, quando alguém me pergunta qual é a qualificação, eu digo primária. Mas tenho uma família muito bonita que foi também orientada e ajudada por nosso Chico Xavier. Conto a vocês que, exatamente quando a minha filha, adolescente, eu, longe dos problemas atuais deste século, falava em tribuna, no centro, falava de evangelho, ensinava, mas nunca havia tido um diálogo sobre sexo com uma menina que estava fazendo, iria fazer faculdade. Mas a mãe não sabia conversar com ela sobre esse assunto. Chico sai com Galvez, vai fazer compras na livraria. Ao chegar, me presenteia com um livro que eu daria para conversar com minha filha sobre o assunto. Foi o mesmo que dizer: Nena, alerta, está precisando. Você fala muito bem de evangelho, como ele dizia, mas a casa está precisando de sua palavra, de orientação e de amor sobre este assunto. Veja o educador que era o Chico. Realmente, esse era Chico. Todo momento de nossa vida, no encontro com ele, teve algo de ensinamento. Sempre teve uma coisa de diretriz e de maneira de dizer: cuidado, olha o perigo, não saia disto. Mas ele não dizia diretamente, era como Cristo, falava em parábolas. Na hora talvez não se compreendesse o que esta criatura queria dizer, mas mais tarde sim, nós compreendíamos que isto era um alerta. Você corre perigo, volte, não se descuide.
E nós, que sempre tivemos mediunidade, mesmo quando éramos católica, imaginávamos que esse intercâmbio com os espíritos é que eles nos dariam a conduta de vida. Eles dariam a conduta a Chico, para que Chico nos transmitisse a nós.